Não ficou claro quantas pessoas estavam a bordo do Fokker 50 operado pela companhia aérea doméstica. As autoridades locais disseram que 3 pessoas sobreviveram ao acidente. O avião caiu sob forte chuva numa área residencial perto dos escritórios do governo e uma base usada por forças de paz da Organização das Nações Unidas. É um avião de passageiros, é que é grande. É um avião de passageiros que caiu. Estamos na época das chuvas e o clima é um problema. Ainda não sei o que aconteceu, se eles foram capazes de seguir a torre de controle ou não. Estamos a conduzir uma investigação. Salvamos 3 pessoas que estão agora a receber assistência médica. Estamos a tirar os corpos e a vasculhar o avião para ver se ainda há pessoas vivas. A República Democrática do Congo tem um dos piores registros de segurança aérea do mundo. Tem havido numerosos acidentes em Goma, a principal cidade no leste, onde a pista não foi totalmente reparada após uma erupção vulcânica em 2002.